O Hemocentro de Parnaíba conta com uma programação especial, com a finalidade de reforçar o estoque disponível para atender a região. A campanha está intitulada Sou Doador, Seja para Quem For, né? Para realmente espelhar a questão do doador voluntário, que ele doa sem saber para quem é, né? E assim, no anonimato, ele consegue salvar vidas. O Hemocentro Regional de Parnaíba fica situado na Praça do Troca-Troca, região central da cidade, e atende todos os dias da semana, de 7h30 da manhã às 5h30 da tarde. O doador Moisés Augusto ressalta a importância de que o ato se torne corriqueiro, e não apenas em caso de necessidade. Eu tenho como exemplo Jesus Cristo, então ele morreu por nós, deu seu sangue, né? Então eu tenho isso como exemplo. Por que não eu ser um doador? Né? Salvar vidas, ajudar as pessoas. Então isso me motiva a vir doar. Para doar é simples, basta ter, vir portando documento de identidade com foto e vai passar por um processo de triagem clínica para ser respondido o questionário de saúde e no mais está gozando de boa saúde, bem alimentado, não é em jejum para doar sangue, você deve estar bem, bem alimentado, bem repousado, não ter ingerido bebida alcoólica nas últimas 12 horas e querer doar, querer salvar vidas, esse é o principal critério.